que beleza, hein? Essa é antiga. A torcida está fazendo a sua festa, cantando, apoiando sem parar. Os técnicos prometeram duas equipes bem ofensivas para o jogo de hoje. E as escalações dos times parecem confirmar esta opção pelo ataque. Tomara que a gente tenha uma partida realmente emocionante. Não importa que time está jogando, o Maracanã é sempre um lugar especial, um templo do futebol para muita gente. Rola a bola no gramado. Recebe Ganso. Tentou o passe. Deixou o marcador da saudade. Cruzou. Foi de peixinho. O mergulho foi bonito, mas a cabeçada foi para fora. Ele se esforçou muito para finalizar desse jeito, mas não deu certo. Lucas Moura. Valeri. Rodrigues. Moura. Bola enfiada pelo meio da defesa. Na tentativa de cruzamento, a zaga coloca para escanteio. Meteu a testa na bola. Foi uma boa finalização. Não entrou por pouco. Faltou um pouquinho mais de precisão, frieza, o que for. Porque não dá para perder esse gol, não. Minutos de jogo. Um terço do jogo já se foi. E ainda estamos aqui esperando para ver se sai o primeiro gol. É agora, grande chance para ele. Bola na área. Moura. Abrir pelas pontas parece ser a grande jogada hoje. Você tem razão, Milton. Tá, mas qual a sua opinião em relação a isso? Olha, Milton, eu acompanho o relator. E pelo jeito que tá o jogo, meio tão marcado, tão congestionado, com tanto trânsito, a saída ou atalho é mesmo pelos lados. Jogada de triangulação, jogada de fundo, é o que dá pra fazer hoje. Olha o lançamento. Saiu bem o goleiro, não deu chance para o azar. Lançamento por entre a defesa. Jogou na área. Apareceu bem na hora. Vem o passe. Jogou para o lado que estava virado e pôs ordem na casa. Preferiu recuar em vez de avançar. Final do primeiro tempo. Ainda não há gols no jogo. Vamos para a segunda etapa. Bola em jogo para o segundo tempo. E a bola rola novamente com 0 a 0 ainda no placar. Recebeu o cartão. É o último aviso do juiz. Olha, o juiz já tomou chazinho no maracujá e pelo visto já perdeu a paciência. Ou ele dá... A batida! Pegou mal demais. Se ele tivesse terminado melhor a bola, teria feito gol.
Gabriel. Meteu a bola para frente. Ele demonstrou muita disposição, saindo do ataque para auxiliar na defesa. É muito legal no futebol de hoje marcar mais à frente, como o time está fazendo muito bem. Caleri chegou bem, recuperou a bola. Bola enfiada entre a marcação. Chutou! Para fora! De onde ele estava, tinha que fazer melhor que isso, né? Pelo menos para apagar da fita. Keno desarmou o adversário e saiu com ela. A metida de bola. Boa antecipação ali, matou. A batida! Mais uma vez e ela não entra. Está pressionando, está criando boas oportunidades. O gol está bem próximo, está maduro, mas você sabe como é que é o futebol, né? Aquela coisa de quem não faz toma, quem não faz leva, tudo aquilo que você já sabe, mas parece que esse time não está querendo aprender. Agora é com Moura. Moura tentou a metida de bola. Chegou na certa. Chegou na marcação e recuperou a bola. Procurou alguém ali na frente. Milton, não sei se vai aparecer outra chance assim no jogo, não. Partiu pra frente, pela ponta esquerda. Ele é muito habilidoso, hein? Tô gostando. Estão jogando bem, estão pressionando, jogando pra frente, jogando pelos lados, arriscando, estão se esforçando, legal. Mas perderam mais um gol, né, Milton? Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Lá vem a batida! Bobeou na saída de bola e quase levou o gol, hein? Que fase! Chegou a hora da substituição. O cara estava pregado, então. Não tinha mais como continuar se arrastando. Foi boa mexida. Mais por uma questão física do que propriamente técnica ou tática. Substituição. Vai ter sangue novo em campo. Correta alteração. O cara estava um peso morto em campo. Não tinha mais é que sair. Rodrigues. Entramos nos acréscimos e ainda 0 a 0. Abriu o jogo pela esquerda. Alisson lançou para frente. Não há tempo para mais nada. Fim de jogo. Só o goleiro e os zagueiros estão felizes com o 0 a 0 que acompanhamos aqui hoje. Encerrada a partida, o que você gostaria de destacar, Mauro? Dava para ter tentado um pouquinho mais a vitória.